Venha. Sossegue a mente e conte o que você viu. Coisas estranhas, Valka. Estou aprendendo muito e vendo mais do que minha mente compreende. Continue. Em Jotunheim, procurei e achei um hidromel de poderes incríveis. Prometia um efeito estranho. Bebê-lo me livraria da morte. Me protegeria da destruição do Ragnarok. Com esse hidromel, eu esperava viver para além da minha morte, no futuro. Fascinante. Essa foi sua última visão? Eles não acabaram, ainda não. Algo me força a voltar para Asgard. O Elixir está pronto, quando quiser. As Nornas disseram que estaria aqui. O cordão está forjado. Gleipnir é o seu nome. Aposto que tem uma boa história por trás dessa ferida.
A história fica para outra hora. Agradeço por isso. Quando prender a fera, não se importe com pontas soltas. O cordão se estica ou encolhe para se ajustar. Ele vai apertar bastante. Talvez a fera resista. Quanto mais você apertar o cordão, com mais força ele vai se contrair e machucar. Até que a fera acabe presa no chão. Agradeço, Ivald. Você pode ir. Ir embora de Asgard, você diz? Minha dívida com você está paga? Sim, como prometido. Obrigado, Ave. Eu não esperava que você lembrasse. Aonde você vai agora? Debaixo das montanhas de Svartalheim. Nossas montanhas. Para libertar as riquezas da terra. É disso que mais entendo. Huh?
Está por aqui? Rave, você é um colírio para meus olhos. O que aconteceu com o seu? Um sacrifício para algo maior. O lobo está por perto? Sim, mas ele cresceu. Eu fiz companhia. Mas ele está tomado por uma tristeza além da minha compreensão. Lamentável, mas necessário. Sabia desde o início que esse lobo era um mau presságio. De início era uma criatura gentil. Mas nossa desconfiança e crueldade roubaram o pobre lobo de sua ternura e vitalidade. Seria bondade nossa matá-lo, então? Passamos do tempo para a misericórdia. O lobo tem um poder que colocaria à prova a força de todos nós. Temo que esteja possuído por um poder que o torna eterno. Então ofereceremos um outro destino. Este cordão não pode ser rompido. Convença ele a colocá-lo. Será como uma coleira cuja magia sinalizará que ele está sob controle. Uma garantia para os Aesir que o temem. É um símbolo, nada mais. Nenhum mal cairá sobre o pobre Fenrir. Fenrir, sim. Você sabe o nome da criatura. Foi Loki quem te disse? Foi sim. É um belo nome. Sim. Morador do Poço. Um nome adequado para o atual destino dele. Fenrir! Trago boas novas! Deixe-me! Desejo o melhor, grande lobo. Mas o medo ainda paira em Asgard. Os Aesir se preocupam com seu tamanho e força. É mesmo? E o que eles teriam? A temer, velho amigo. Rave trouxe uma coleira feita pelos anões. Um símbolo que rastrearemos a distância para saber por onde anda. Use-a e viverá e prosperará em Asgard. Tranquilo. Eu sinto um cheiro azedo. Use a coleira ou volte para Jotunheimer. Não há outra opção. Filho de Loki, eu não te tratei com carinho. Nós temos um vínculo, eu e você. E como confio no rei, pode confiar em mim. Abra sua boca. Como voto de fé, pode tomar minha mão se não digo a verdade. Justo. Rápido, Rave. Isso queima. Rave. Mentira. Solte ele. Fique aqui, morador do poço! Irmãos lutarão uns contra os outros, matarão uns aos outros. Você fala em enigmas? A casa dos deuses e a vermelha. A vermelha de sangue.
rápido. Será uma era de tempestades. Uma era de lobos. Onde você ouviu essas palavras proféticas? Você é um colírio para meus olhos. O que aconteceu com o seu? Um slide. Ferrir! Irmãos lutarão uns contra os outros. Matarão uns aos outros. Você fala em enigmas? A casa dos deuses se avermelha. A vermelha de sangue. Ugh!
era de lobos. Onde você ouviu essas palavras proféticas? Como você sabe dessas coisas? Esta é a história que conto a mim mesmo, na escuridão fria das noites, antes de dormir e sonhar com o gosto da sua carne.
Não consegui desferir o golpe mortal. Meus juramentos estão intactos. Qualquer pessoa inferior sucumbiria ao seu ódio. Se eu pudesse ter feito isso de outra forma. Não havia outra forma, Ravi. Nossa sina não muda. Sina ou não, você fez um grande sacrifício por mim. Não foi por você. Não pense que sua generosidade te deu um novo amigo. Lorde dos imbecis. Vou te matar. Todos vocês devorando carne de Aesir. O golpe final pode ser seu, filho de Loki. Mas aproveitarei os anos de liberdade antes de vê-lo de novo. Venha, velho amigo. As mãos curadoras de Freya vão ajudá-lo. Você veio dizer o que eu temo? Dizer, não. Mas mostrar uma visão do que está por vir. Ninguém vivo ou morto se iguala a Ravi em arrogância. E acreditar ser possível refazer seu destino. Apesar de todos os seus esforços e dificuldades, os fios do destino ainda te amarram com toda a vida. Mesmo assim, desse padrão, um único fio escapa do confronto. E se agarra teimosamente à trama. Aesir, Vanir, sua ruína virá. A terra tremerá, o sol morrerá. E Jotna seguirá suas ruas enquanto o fogo chove nas suas cabeças. E o grande lobo reino se deliciará com seu sangue. Mas vocês deram um jeito de viver apesar desse terror. Deixe fluir. Enganar sua morte. Da árvore da vida surgimos. A árvore da vida um dia retornaremos. Mente e espírito se elevarão a um tempo muito além do seu. A um tempo em que vocês renascerão. Ninguém pode seguir. Loki menos ainda. Está feito. Enfrentemos nosso fim. Não era pra eu morrer hoje.